1.101 espécimes de pássaros registradas, em sua maioria durante a atividade esportiva pedal livre, no entorno da cidade de Miracema, Rio de Janeiro, pelo compositor, músico, professor, ciclista e amante da natureza Carlinhos Moreira. As fotos deste documentário serão expostas de acordo com a família, a espécie e o nome comum de cada ave, respectivamente. Além de Miracema e região, algumas fotos foram registradas no estado de Minas Gerais e Espírito Santo. Gavião de rabo branco. Atinge 55 cm de comprimento, pesa cerca de 950 a 980 gramas. Alimenta-se de insetos, répteis, mamíferos, anfíbios e aves de menor porte. É encontrado em todo o Brasil. Socozinho. Mede cerca de 36 cm. Alimenta-se de peixes, caranguejos, moluscos, anfíbios e répteis. Normalmente vive solitário. Encontrado em toda a América, África, Ásia e Austrália. É uma ave migratória. Maria Faceira. É a única garça originalmente brasileira que vive tanto em locais alagados quanto em locais secos. Encontrada nas regiões Centro-Oeste, Sudeste e Sul, na Venezuela, Colômbia, Bolívia, Paraguai e Argentina. Arapaçu de Cerrado. Mede cerca de 20 centímetros. É inconfundível pelo branco da faixa supraocular. Alimenta-se de insetos. É encontrado no Brasil, Suriname, Uruguai, Argentina, Paraguai e Bolívia. Cuitelão. Ave ameaçada de extinção devido à destruição de seu habitat. Mede cerca de 18 centímetros. Possui apenas 3 dedos contra 4 da maioria das espécies de aves. Encontrado exclusivamente no Brasil, com predominância na região sudeste. Pica-pau verde barrado. Mede cerca de 28 centímetros. Também se alimenta de formigas e cupins. É encontrado do nordeste ao sul. Maracanã verdadeira. Mede cerca de 40 centímetros. Considerada vulnerável à extinção. Alimenta-se principalmente de frutos de palmeiras. Presente em quase todo o Brasil, com maior frequência na região sudeste. Tucano Sul. Mede cerca de 56 centímetros. Alimenta-se de frutos, insetos e pequenos animais. Encontrado em boa parte do Brasil, principalmente nas regiões Sudeste e Centro-Oeste. Importante dispensor de sementes, ajudando na manutenção das matas e florestas. Noivinha Branca. Conhecida também como lavadeira, mede cerca de 20 centímetros. Alimenta-se de insetos e frutos. Encontrada da Foz do Amazonas até Santa Catarina.